Nova etapa de vacinação contra a febre aftosa encerra-se em 30 de novembro em Minas Gerais. Acorda de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural. Notícias do Ministério da Agricultura. Criadores de bovinos e bubalinos devem vacinar aproximadamente 87 milhões de animais durante a nova etapa de vacinação contra a febre aftosa, que iniciou na maior parte do país na última sexta-feira, dia 1º de novembro, e encerra em 30 deste mês. Deverão ser vacinados bovinos e bubalinos com idade de 0 a 24 meses. Você, produtor pecuarista, deverá comprovar a vacinação do seu rebanho até o dia 10 de dezembro. Este ano, o IMA, Instituto Mineiro de Agropecuária, solicita que o produtor entregue cópia do documento de cadastramento ambiental rural, o CAR, no momento da declaração. Mais informações com Sérgio Pastor. Atualmente, o rebanho total do país é de 216 milhões de cabeças. O chefe da divisão de febre aftosa do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Diego Viale, explicou que esta fase de vacinação é histórica, já que será a primeira vez desde a instituição das etapas de imunização no país que o estado do Paraná não irá vacinar seus animais, seguindo o Plano Estratégico 2017 a 2026 do Programa Nacional de Erradicação da Febre Aftosa, o PNEFA. Bom, nós estamos na etapa de vacinação que ela é histórica, vamos dizer assim, né? Porque nós temos, depois de quase 20 anos, é a primeira vez que nós vamos ter um estado que não vai estar vacinando, né? Que é o Paraná. Vai ter, então, a primeira etapa de vacinação que nós já estamos começando essa ampliação de zonas livres sem vacinação. Os estados que estão, por exemplo, o Paraná, ele está suspendendo a vacinação, ele já implantou uma série de medidas de outras ações de vigilância. O programa prevê ainda a ampliação gradual de zonas livres de febre aftosa sem vacinação no país. Além do Paraná, o estado de Santa Catarina, uma zona livre de febre aftosa sem vacinação desde 2007, não participa desta etapa. Viale alerta os produtores sobre a importância do papel deles na vacinação, o que representa segurança para o rebanho brasileiro. Mas é importante que esses estados que estão vacinando, que são outros 25, o produtor tem uma grande responsabilidade de fazer a vacinação, porque nós não implantamos ainda todas as ações necessárias para poder suspender a vacina. Então a vacinação, ela é importante, então é interessante que o produtor tenha conhecimento. Aqueles que não estão em Santa Catarina e Paraná, da sua responsabilidade, sim, eles devem vacinar, tem uma grande importância, é importante para o rebanho deles, é importante para o Brasil, né? Então a gente tem que trabalhar dessa forma. A maioria das unidades federativas devem vacinar animais com idade até 24 meses, com exceção dos estados do Acre, Amapá e Espírito Santo, que precisam vacinar o rebanho de todas as idades, conforme o Calendário Nacional de Vacinação contra a Aftosa do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. De Brasília, Sérgio Pastor. E para continuar recebendo as informações do agronegócio, inscreva-se em nosso canal. Também clique no sininho e compartilhe este vídeo com seus amigos para nos ajudar a trazer muito mais informações para você. Muito obrigado. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.